vamos pedir para mostrarem os dentes. E depois as mãos. E depois os membros superiores. Eles aqui gostam dos portugueses porque somos calados e aguentamos muito. Não dormi nada esta semana. Isto parece uma caserna, os três enfiados num quarto. Eles precisam de nós para trabalhar nas fábricas. Don't forget why you're here, sweetie. Teu marido esteve aí outra vez. Fucking addict. Sabes que chular tubas não é a minha cena. Where is our money? Where is our money? You do it, yeah? Fazer um proper refurbishment a isto. Virar-me para os velhos. Sonho desses. Eles adoram vir para aqui passear na promenade. Não te disse que os portugueses é para ficar nos quartos? O que é que é? É à procura do meu irmão. Don't fuck up our little business, sweetie. Looking for a kick. I'll give it. Give this fucking body time! I'll give it. Mr. Body. Se o teu marido descobre que o andas a roubar, estamos fodidos. I'll give it. O que é que lhe disseste?